Esse é um tutorial passo a passo do processo cálculo de potências em turbinas a vapor usando o simulador COCO na plataforma COF. Primeiramente, você clica no ícone COF, vai entrar na página principal aqui do simulador, clica em Settings e depois em Adicionar para colocar as configurações de pacote. Como vamos usar só a substância água, o próprio programa já tem um pacote reservado apenas para a substância água. Você aperta Yes aqui para as propriedades do pacote serem válidas nas correntes. Feito isso, você já pode começar o processo inserindo a corrente inicial. Você seleciona a corrente inicial, clica duas vezes em cima dela para aparecer as informações. As unidades aqui vão estar um pouco diferentes, a gente vai ter que colocar as unidades que interessam para a gente. Na pressão, a gente vai colocar quilograma força por centímetros ao quadrado, na temperatura em graus Celsius e na vazão a gente vai colocar quilograma por hora. E os valores a gente vai por 42 na pressão, 426 na temperatura e 45.360 na vazão. A massa molar vai ser calculada entre outras variáveis aqui. Você clica em Flow Sheet para voltar ao início. E agora podemos colocar uma operação unitária. Você clica nesse ícone e vamos colocar a operação unitária válvula. Válvula estranguladora. Você coloca ela e aproxima a corrente inicial à válvula. Se tem uma corrente inicial, ela tem uma corrente aqui final, uma corrente de saída. Feito isso, você pode clicar duas vezes em cima da operação unitária e modificar a pressão aqui. Você vai colocar esse valor na pressão 68, 64, 62,95 pascal, que vai equivaler, a válvula vai tirar 7 kg força por centímetros ao quadrado da corrente 1 para a corrente 2. Então você fechou e apertou nessa setinha aqui, ou selecionou F5. Você selecionando, você vai perceber, ó, você clicando na corrente 2, 42 de pressão. E na corrente 2, 35 de pressão. Feito isso, você pode colocar agora a operação unitária de turbina. Você vem em Expander, seleciona, coloca ele na página e clica com o botão direito, vem em ícone, selecionar ícone, vem em pumps e clica em turbina. Você já tem a turbina, agora você pode colocar e virar a turbina para o lado aqui do processo. Você coloca a corrente selecionada na operação unitária e, como já dizemos, se tem uma corrente de entrada, tem uma corrente de saída aqui. Feito isso, você pode colocar as informações dessa corrente aqui. Você vai colocar as informações dela 2,8 de pressão. A temperatura você vai pôr 25 e a vazão 1 kg por hora. Você pode perceber que as unidades já estão do jeito que você colocou, do jeito que você modificou. Então, você vem em fração de fases e modifica aqui. Vocês podem perceber que tem 100% de líquido. A gente quer vapor. Então, você modifica, coloca 1 e seleciona OK. Agora que você pode perceber que vai ficar 100% de vapor. Feito isso, você também pode mudar aqui a propriedade geral de entalpia. Você pode colocar em kilojoule por quilo. Você modificou, você clica em Flow Sheet, vai na operação unitária de turbina, clique em editar, seleciona
pressão de saída e geração de energia. Modifica a unidade. A pressão, a gente está colocando tudo em quilograma força por centímetros ao quadrado. Então, a pressão a gente vai colocar o quê? 2,8, igual colocaram na corrente. Aqui você modifica a unidade, põe quilowatt e coloca o valor de 6.981,381. Feito isso, você fecha a página e volta na corrente 3 para modificar a vazão e colocar a vazão 100% aqui, 45.360. Agora está tudo pronto. Você clica em Flow Sheet e clica na setinha para rodar o processo novamente. Ficou tudo verdinho. Você pode dar continuidade no processo. Agora a gente vai colocar um divisor. Você vem no ícone de operação unitária, clica em Mixer Splinter e clica em Splinter. Significa divisor, você coloca o divisor e aproxima a corrente 3 até o divisor. Como ele é um divisor, em vez dele ter uma saída, ele vai ter duas correntes de saída. Então você vai colocar uma corrente de saída para cima e uma corrente, coloca conectar, e uma corrente de saída para baixo. Feito isso, você vai selecionar agora o que você vai querer modificar. Você coloca 0,8 e automaticamente a corrente aqui 2 vai, a saída 2 vai ficar 0,2, ou seja, 80%. 80% vai vir para a corrente 4 e 20% vai vir para a corrente 5 da vazão. Você clica na setinha de rodar o processo, rodou o processo, você vai perceber, clicando na corrente 3, ó, 100%, 45.360 é o 100%. Então, os 20% vai vir para baixo, que é 9.072. Então, está tudo certinho. Agora, a gente vai colocar um separador. Você vem em Separators e Vaso de Flash. Clica. Aproxima a corrente 4 do separador. E com a mão separador vai ter duas correntes de saída. Uma aqui para vapor e uma para parte líquida. Feito isso, você agora vai selecionar outra turbina. Você clica na primeira turbina que você fez, clica em Ctrl C no teclado, copia e coloca Ctrl C, Ctrl V, vai aparecer essa janelinha vermelha aqui, você puxa ela, que vai estar copiando a turbina. Você aproxima aqui da corrente 6 e vai ter aqui a turbina 2. Você coloca a corrente de saída da turbina, que vai ser a corrente final do nosso processo aqui. Então, você clica duas vezes na última corrente, na corrente 8, e coloca os valores aqui. Pressão de 0,14, vai ser uma turbina de baixa pressão, a temperatura 25 graus Celsius, e a vazão você vai pôr em 1. Você novamente vem em fração de fase e muda para vapor. Você pode pôr aqui 0,98. Dessa vez não precisa ser exato 1, não, 100% não. 98% de vapor. Você percebeu o que que modificou a temperatura na hora que você colocou 98% de vapor. Então você volta em Flow Sheet e clica em a turbina de baixa pressão. E edita a pressão aqui da turbina. Você vai pôr 0,14, uma pressão baixa. E a energia aqui você vai colocar 1.744,67 kW, que é a energia que ela vai gerar. Você volta
corrente 8 e muda aqui para 36.288 kg/h. Feito isso, você pode clicar na setinha verde ou colocar F5 no teclado aí. Então, o processo aqui vai estar pronto. Agora a gente vai poder colocar uma tabela de informação de corrente. Você vem inserir em reportar correntes. Coloca onde você quer a tabela, seleciona todas as correntes que você quer a informação, passa para a setinha, com a setinha, vem nessa aba aqui e adiciona a entropia e a fração de fase, que vai ser as três que melhor representa esse processo aqui, que como é um processo de geração de energia, são as três que melhor informa alguma coisa das correntes aí. Você seleciona OK, vai aparecer essa tabela aqui, bem grande, mas com todas as informações aí para a gente ver sobre as correntes do processo. Se você quer também modificar o nome aqui da operação unitária, você pode clicar com o botão direito em cima da operação unitária e clicar em Rename. Você coloca aí qualquer nome que você quiser. Válvula. Turbina de alta pressão. Turbina de baixa pressão, separador, divisor. E por último, como o principal objetivo desse processo é gerar energia, a gente pode calcular a geração de energia das duas turbinas, o total, né? Vamos dizer o total das duas turbinas, quanto de energia foi gerado. Você clica duas vezes acima da primeira turbina, vem em ports e seleciona essa opção aqui, ó, virtual, adicionar virtual informação. Clique em energia generation, OK. Vem na segunda também, faz o mesmo processo. OK. E depois disso, você vai selecionar esse ícone, inserir informação, corrente de informação. Você vem, clica na primeira aqui, conectar, e depois você clica de novo para a segunda turbina e clica também em conectar. Vai na setinha aqui para dar tudo verdinho e depois clica no ícone de operação unitário para selecionar o calculador de informação. Você coloca ele, clica duas vezes, vai em editar e adiciona. Aqui no nome você pode colocar HTA e selecionar aqui em Watt. Você coloca número 1 para Watt. Seleciona OK e vai estar pronto o primeiro. Depois você coloca adicionar para adicionar a segunda, que é HTB. E vai de novo em Watt e seleciona. E coloca o número 1 de novo. Seleciona OK e vai aparecer aqui, HTA, HTB. E na fórmula você coloca HTA mais HTB, porque você quer a somatória da corrente de formação A com a corrente de formação B. Então está tudo pronto. Você fecha, você une as duas correntes na operação unitária. Você vai colocar que a 13 é a HTA e a 14 é a HTB. Depois vai adicionar a corrente de formação final e apertar a setinha verde. Então o processo agora está concluído. Então espero que tenha gostado.